Jovem Pan Morning Show. Muito bom. Agora a gente vai para a redação da Jovem Pan novamente. Lançamentos do mundo da tecnologia. As novidades devem ser apresentadas entre hoje e amanhã. Quem dá detalhes é Carlos Aros. Bom dia, Carlos. Bom dia, Edgar. Como sempre, o final do ano muito movimentado para o mundo da tecnologia. Todas as empresas esperam para lançar suas novidades nesta época, porque o Natal vem chegando e muita gente se empolga, né? Precisam vender, né? Os caras precisam vender, né? E como já tinha sido anunciado, o Xbox One chega aqui no Brasil amanhã, dia 22 de novembro. O lançamento acontece hoje aqui na FNAC da Avenida Paulista, a partir das 8 da noite. No entanto, as pessoas chegam às 8, mas só podem sair da loja, Edgar, depois da meia-noite com a caixa do console. Então, olha, a festa começa às 8, o evento começa às 8 da noite, mas a venda mesmo só depois da meia-noite. O Xbox, que chega ao Brasil ao preço de R$ 2.300, R$ 2.299. Ele tem aí memória de 500 GB, é um leitor de Blu-ray, tem o sensor lá, o Kinect, para quem gosta de dançar com aqueles jogos todos ou se movimentar em frente à televisão. O Xbox traz algumas novidades. O principal concorrente do PlayStation na Brasil Game Show, os dois stands da Microsoft e da Sony, um em frente ao outro, as duas marcas competindo para ver quem tinha o som mais alto, quem trazia mais público, enfim, um lançamento muito esperado para quem gosta de games.